Casas e famílias. Casa, ambiente sagrado, universo paralelo e particular, carregado de lembranças, memórias e recordações vividas por seus moradores. Cada cômodo visitado reflete uma particularidade de um indivíduo que se constrói, se desenvolve e cresce nesse ambiente. A casa não é só uma simples composição de móveis e peças. Uma casa carrega registros de acontecimentos e eventos que ocorrem nesse local. Dentro da casa se constitui uma família. Hoje em dia, há vários núcleos e conceitos de família. Grupos de amigos que resolvem morar juntos. Casais que se unem com a esperança de amor eterno, entre outras variáveis. A decoração pode dizer muito de quem vive lá, mas são as conversas que enchem esse ambiente de vida. São as conversas, os ruídos, que criam a trilha sonora do ambiente, e os personagens respondem exatamente como essa música é tocada e direcionada. Cada casa tem sua própria história, anônima e repleta de segredos, como se fosse um enorme cofre, impenetrável para os demais. Só pode entrar aqueles que são convidados. Há uma beleza abstrata nas famílias, nos seres que lá habitam, que me lembra a arte de tecer tecidos diferentes, materiais diferentes, que são retalhos de histórias que se costuram, que se rasgam, se não houver cuidado no decorrer do tempo. Casas têm suas fragilidades. Chuvas fortes podem desmoroná-las. Os habitantes desse recinto são seres mortais, repletos de conflitos emocionais, que a qualquer momento, a qualquer ventania mais forte, pode mudar todo o contexto, deixando-os desabrigados emocionalmente. Estamos acostumados a visitar casas. Muitas vezes, escrevemos nossas histórias em lugares diferentes. Nos mudamos não apenas de local. Uma mudança de residência, um novo ambiente, cria novos hábitos que irão acarretar em transformações profundas também em nosso interior. Uma vez li que a casa é a representação do útero materno. Achei interessante essa analogia, se pensarmos que é dentro dela onde nos sentimos mais seguros, onde consumimos por mais vezes nossos alimentos, onde nutrimos nossos sonhos, crescemos, nos desenvolvemos e um dia partimos. Saímos do conforto do útero e criamos nosso próprio lar. Mais uma vez, compartilho com vocês um texto com um tema que muitas vezes ignoramos, mas é um dos cenários principais das nossas histórias. Se gostou, curte, se inscreve no canal e compartilha. Até o próximo vídeo.